belo dia de sol aqui no estádio. Uma tarde perfeita para o esporte. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso. Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Mas ninguém abre mão da vitória no dia de hoje. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. O árbitro apita e começa a partida. Fez o lançamento para frente. Tentou o passe. Será que essa bola vai chegar? Ele tem espaço para a jogada. Vai meter Everton Ribeiro. Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for, porque não dá para perder esse gol, não. Recebe Pablo! Ih, rapaz, agora complicou para eles. Lá vem a batida! Bola esquisita pro goleiro, hein? O goleirão mandou lá pra frente. Ih, que lugar de perder a bola! Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? Olha a bola! Arias. Olha o lançamento. Essa bola passou, hein? Jogou na frente para ver o que dá. Lá vem o passe pelo alto. Ele é muito habilidoso. Ninguém tira a bola dele. Olha aqui. Lá vem a batida. O cruzamento foi legal, mas o erro foi de quem estava lá. Teve uma avenida nas costas do lateral. O cruzamento foi ótimo, a conclusão é que não foi legal. Everton Ribeiro. Que joguinho, ó. Sonolento, hein? Everton Ribeiro tentou a metida de bola. Pablo. Everton Ribeiro. É agora. Deixou o Everaldo. Primeiro 0. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. O time perdeu o primeiro tempo, mas pode virar se continuar jogando bem, tendo um pouquinho mais de sorte na conclusão da segunda etapa. Já rolou a bola para a segunda etapa. O Atlético Paranaense não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. O Atlético Paranaense continua atrás do placar. Everton Ribeiro.
A metida de bola. Lá vem a bola. Chegou cortando na hora H. Bola enfiada entre as marcas. Vem a batida. Meteu uma linda bola. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. Tentativa, mas a bola foi para fora. Essa bola só entraria se o goleiro fosse eu. Tem que ter muita petulância, prepotência, arrogância para tentar um chute como esse. Só se o goleiro ajudasse. Mandou lá pro ataque. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Passe pelo alto. Recuperou a bola de novo. Everton Ribeiro. Everaldo. Recebeu o passe. Everaldo. Gol! E o time vai ampliando a vantagem. Marcou o segundo gol dele hoje. Agora sim, parece tudo sob controle. Olha, parece que tudo acabou, mas eu vou tentar... Não sei o que falar. Eric procurou alguém ali na frente. Mandou dali mesmo. Por muito pouco, o time não marcou no último lance do jogo. Nunca se aceita bem uma derrota, mas eles correram muito, se esforçaram. Algum comentário sobre a partida de hoje? O time tinha a torcida a favor, o gramado, a casa, só não teve o placar. Ficou muito nervoso e acabou perdendo o jogo, mesmo na condição de mandante. Meus amigos, encerramos as nossas transmissões de hoje. Muito obrigado, Mauro, por ter nos ajudado a fazer esta transmissão. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão.